Olha, meus amigos telespectadores do programa Super Tarde, hoje a empresa em foco da semana é JR Caminhões, revendedor exclusivo da marca Ford, caminhões Ford, a linha leve e a linha pesada. Gente, esta empresa aqui, localizada aqui na BR-304, na saída para Fortaleza, tem uma área de mais de 8 mil metros quadrados. A loja tem o setor de autopeças, peças e acessórios. Aqui você tem uma pista de teste, oficina. Peças e acessórios você encontra aqui na empresa e a linha Ford. Toda a linha de caminhões, a F-350, F-4000, o 1722, né, a Ford Transit, né, a van da Ford. Realmente, você vai conhecer toda essa empresa por dentro e por fora aqui no programa Super Tarde. E vai conhecer dois lançamentos, a F-350 e você também vai conhecer aqui a F-4000, ela com cabine estendida, e a F-4000 com ar-condicionado. Realmente, você tem a opção aqui na empresa JR Caminhões. Maior informação. É só ligar 3318-1927. Volto já para a gente mostrar mais novidades aqui da JR Caminhões. Valeu? Olha, meus amigos telespectadores do programa Super Tarde, nós estamos aqui na empresa JR Caminhões. A partir de agora, o vendedor Ítalo e Emerson, um vai apresentar aqui a F4000 e o outro, o vendedor, vai falar aqui da F-350. A linha Ford, da linha leve. Para você, meu amigo empresário, que quer conhecer esses carros, a partir de agora, você vai conhecer a F4000 e vai conhecer também a F-350 aqui no programa Super Tarde. Volto já com mais detalhes para vocês. Olha, meus amigos telespectadores, a partir de agora você vai conhecer as estrelas da Ford, o novo lançamento aqui da F4000 e da F350, duas máquinas de peso, né? Com certeza para o dia a dia de você, meu amigo empresário, você vai conhecer essas duas máquinas a partir de agora. Estou aqui com dois vendedores peso pesado, Ítalo Pinheiro. Esse daqui, Ítalo, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem, Pequete? Ítalo, a partir de agora nós iremos conhecer duas máquinas da Ford. Isso, a F4000 e a F350, né, que já são muito conceituadas no mercado já brasileiro. Esse aqui, gente, é um dos vendedores peso pesado aqui da Ford. Estou aqui com o Emerson Pinheiro também, Ítalo Pinheiro e Emerson Pinheiro. Emerson, boa tarde. Boa tarde. Você já esteve lá no programa já? Já, esteve lá no sábado, a gente deu uma caprichada lá, né? Ô, meu amigo Emerson, nós iremos conhecer agora essa máquina aqui da Ford, que é a F4000, lançamento. Esse carro, gente, tem ela aqui, hoje vem climatizada, cabine climatizada, não é isso? Ar-condicionado. Ar-condicionado. Isso. Climatizado, é, com ar-condicionado. Isso. Que gela. A versão completa, bem geladinha. Hoje o motorista quer mais trabalhar no sol quente, né? Pra mostrar ainda mais, né? Ave Maria. Ô, meu amigo Emerson, esse carro aqui, o que é que o cidadão tem nesse carro que, quando o cara vem comprar hoje, um empresário, o que é que esse carro dispõe? É, para quem tem esse carro, é um carro de categoria leve, né? Certo. Carro de categoria leve, temos opções dele com ar, sem ar, na configuração completa e ele simples, né? Todas as cores enquanto esse carro? Todas as cores. Qual é a capacidade desse carro? É na faixa de 3.900 a 4 toneladas. Quase 4 toneladas. Isso. 4 toneladas, ela anda normal? Tranquilo. O consumo desse carro? Um consumo excelente, porque o consumo excelente. Também depende muito do motorista, isso, né? Isso aqui já é a linha 2012? 2011. 2011, mas também já tem o lançamento de 2012 já? Ainda não, estamos aguardando. Está aguardando aqui. Isso. Por exemplo, vocês aqui na JR Caminhões trabalham com toda a linha de caminhões, tanto a linha leve como a linha pesada. Vocês têm um serviço aqui de agendamento programado 24 horas, é? Isso, com agendamento. Com agendamento. Horário estendido. Isso, vocês também têm um serviço de entrega gratuita em toda a Mossoró e região? Aham. Uhum. Vocês atendem com aqui? Com certeza. Olha, gente, a empresa JR Caminhões, você encontra no empresário. Por exemplo, ô Emerson, se quer comprar esse carro aqui, só não pode comprar à vista e pode comprar fiado também? À vista e financiado. Financiado em quantas parcelas? Perder de vista, né? Até 60 meses. Até 60 meses. Quais os bancos que vocês trabalham? Temos o banco, o Credit Ford, o Credit Ford, né? Ford Credit, que é pelo Bradesco. E trabalhamos com todos os bancos. Aí está o
BV, Banco do Brasil, FNE, Banco Nordeste. Também. Isso, e Banco Forte, que é o Bradesco, né? Qual o telefone que entra em contato com você? É, nós temos aqui, através do telefone fixo, que é o 3318-1927, e tem o celular, que é o 8802-0189. 8802-0189. Esse carro aqui, quiser comprar, qualquer cor tem? Qualquer cor. Climatizado, com ar-condicionado? Nada, a versão completa, né? A versão completa, para mostrar com 40 graus, né? Isso. Ah, ele tem até CD Play esse carro? CD Play, com a grade cromada. Tudo isso? Isso. Então, meu amigo telespectador, você vai ver agora as imagens dessa máquina aqui da Ford, a F4000. Fica com as imagens, que vamos apresentar agora para vocês a F350. Fica com as imagens desse carro agora. Olha, gente, você conheceu aí, viu a super máquina F4000, e agora você vai conhecer a F350, outra pancadão aqui da Ford, da linha leve. Esse carro aqui aguenta até quantas toneladas, hein, Emerson? 1.900 toneladas. 1.900 quilos. 1.900 quilos. Isso. Esse carro aqui, a versão dele, ele tem ele com a cabine simples, cabine estendida, é? Cabine estendida, cabine dupla, né, que a gente chama. Cabine, né, dupla. É, na versão completa. Essa aqui, também. Pra, por exemplo, o cidadão que presta serviço, essas firmas prestadoras da Petrobras, que trabalha com energia elétrica, as prestadoras de serviço, essa aqui é excelente para carregar a piunzada todinha lá. Com certeza. Pessoal, carregar todo mundo. É, geralmente colocam a carroceria de madeira, né? Eles colocam. E é bem interessante aquela cabine estendida, isso, né? Isso. Coloca a carroceria de madeira e mais outra cabine lá, que para carregar os equipamentos e mais gente. Isso. Essa cabine auxiliar que a gente coloca geralmente na F4000. F4000. É. Ela tem a opção já de cabine dupla, né? Certo. Se comprando cabine dupla, bota a carroceria. Aí, se quiser climatizar também, pode botar ar-condicionado? Pode. Pode também. Pode. Pronto, esse carro aqui, quais ele as opções? Tem opção completa. Certo. Esse aqui tem o quê? Diga o que é que tem nesse carro aqui que o cidadão compra. Esse carro é um carro completo. Ele tem ar-condicionado, a grade cromada. Tem CD Grade dianteira, CD Play. CD Play. É completo. Aí roda dele, o rodão dele é o quê, hein? O rodão dele tem a opção. Opção, do cara de ferro, né? Aí ferro. Você fica a critério do cliente. Do meu, o cidadão bota o jeito que quiser. Se é um rodão cromado, ele pode botar também. Pode botar. Se ele quiser botar. Com certeza. Tem todas as opções. Tem. E vocês aqui têm assistência técnica 24 horas, isso programado, não é isso? Aham. Uh-huh. O cidadão compra o carro. Com agendamento. Isso, qualquer cidade aqui da região? Qualquer cidade. Olha, meu amigo telespectador, você empresário, está assistindo a gente através da TV aberta ou através da internet. Se você quiser comprar o carro, seu carro ficou no prego. Ó, você liga aí no 3318-1927, tá certo? Ou você tem um telefone da empresa que é 8802-0189. Aí fala com a equipe aqui para agendar, fazer o agendamento. Isso. Isso. Então, meus amigos telespectadores, você vai ficar agora com as imagens dessa super máquina F350, que encontra em todas as cores, azul, vermelha, prata, qualquer cor que você quiser, você vai encontrar aqui, tanto a F350 ou a F4000. Procure aqui os vendedores, tem o Ítalo e tem o meu amigo Emerson para atender você aqui na JR Caminhões, aqui na Avenida Doel Vieira Diniz, aqui na saída para Fortaleza. Na próxima semana a gente volta com mais um destaque aqui da JR Caminhões. Valeu, galera. Um abraço, Ítalo. Muito obrigado. Fica as imagens agora da super máquina aí da Ford, gente.